Para a sexta série dos 200 costas femininos, temos na pista 1, Miriam Rodrigues Santos, dos Massas da Almada. Na pista 2, Joana Isabel Cunha, dos Galitos. Na pista 3, Flávia Daniela Gonçalves, do Caminhense. Peço desculpa, do Monte Maior. Na pista 4... Ora, pista 3, Isabel Batista Ferreira, do Monte Maior. Na pista 4, Flávia Daniela Gonçalves, do Caminhense. Na pista 5, Maria Luísa Costa, do Fluvial Portuense. Na pista 6, Júlia Baiocchi, dos Salesianos. Na pista 7, Filipa Oliveira Andrade, dos Galitos. E na pista 8, Patrícia Diógenes Pereira, do Monte Maior. E nesta série, na pista 4, Flávia Gonçalves com 2,47,76 em primeiro lugar. Em segundo, na pista 7, Filipe Oliveira Andrade com 2,52,78. E em terceiro lugar, na pista 6, Yula Baiocchi com 2,55,04. De 26 a 28 de janeiro, a Piscina Municipal das Caldas da Rainha recebe o Campeonato Nacional Open de Inverno Master. Sexta-feira 26, primeira sessão às 11 da manhã, segunda sessão às 15h45. Sábado dia 27, primeira sessão às 9h30, segunda sessão às 15h45. Domingo dia 28, primeira sessão às 9 da manhã, segunda sessão às 15h45. Acompanhe em direto em natacautv.pt. Para mais informações, visite o site www.fpnatacau.pt.